sabe como é? Eu vou pegar essa câmera aqui. Então, pera. Oi! Então, vamos lá. Voltaram à origem. Esse aqui é da Eletronorte. Servidores da Eletronorte. Nós tivemos aí a semana passada. Passa por lá dessa estátua que eu quero filmar ela de frente. Quero mostrar que clube que a gente tá passando para ver uns detalhes aqui.
já filmamos esse pessoal aí, fizemos uma entrevista com ele. É costa quente. Coitado. Dá uma chegadinha perto dessa boca aqui, ó. Você vai entrar dentro do pé? Não. Só quer chegar perto pra ver o que que tá saindo ali, o que que não tá. Ai. Tá bom, pode voltar. Eita, pode voltar. Será que ela vem? Tem que puxar com ela. Sai, sai, sai. Aí. Vai levantar. Tá certo. Então, uma vez a gente vai jantar lá. Vamos acompanhar essa margem de perto aqui, ó, todinha. Tá saindo de água aqui já. É. Aqui é bem baixo. Essa é uma saída de água mesmo. Pra mim tá o óleo mesmo, tá do lado. O óleo tá do lado e deixa. É. Da caldeira, é? Essa aqui dá pra entrar legal, ó. Se tivesse de bota, da próxima vez eu vou ver se eu arrumo uma bota que eu quero entrar nessa aqui. Não, toma, pode ser. Não serve pra mim, não. 44. Essa aqui, toma. Tem que ser especial, mandar fazer uma bota especial. Então eu entro de tênis e tudo, mas hoje não. Hoje eu não quero, não. Hoje eu não quero. Até um somzinho da manchete aí. Não é a Bíblia. Já casei, já tô em cima, já tô em cima.
Então vamos fazer um barco desse aí pra nós. Parecido. Tá sendo fabricado um barco pra gente, quase desse tamanho. Fazer mesmo? É, tá fabricando. Deixa eu ver aquilo ali. Para um pouquinho. Para? É, dá uma... Deixa eu ver aquilo ali, se desce alguma coisa ali. Olha o toque aí, cuidado. Não deu, não tá aparecendo nada não, mas pelo menos tá registrado. Pode voltar. Pode. Pode continuar, né? Acho que a gente já pode atravessar pro outro lado. Ah não, o Cota Mil tá ali. Vamos ver a margem do Cota Mil. Eu nunca fui. Vai lá. Tá dando tudo, mas... Acabei de lavar meu pé aí. Bom, não. Agora eu me empolguei. Foi. Como é que é? Pelotão era aqui? Nessa guaritazinha? Não, lá em cima. Ah, lá em cima. Pode ir magiando aqui. Quer dizer, aqui nós já passamos. É só para rever se está mais ou menos igual. Igual a gente. Aqui não dá para saber, porque tem essas plantações. Não dá para saber se o cara está jogando alguma coisa aqui. Só não baixar o lado. Hã? É.
pessoal anda por aqui. É. Que é? Você não dá de nada, o barco não morde e vai pra casa. É, ela tá assim. É, antes de ir embora pra. Dá uma de nada, moradinha. É todo mundo, acha que eu tô mentindo. É, ó, tá todo mundo pítico lá na. Você também, né? Gente, isso aqui além de um passeio, é estudo, pesquisa. Então aqui, a conotação aqui não é as brincadeiras, são legais e tal. Mas a gente tem que estar sempre olhando, virando roxinho, observando os tipos de animais, perguntar se alguma espécie de ave não tem. Vou perguntar pro João, que ele é biólogo, né? Pergunta pro João aí qual é a espécie. Cuidado com a mão. Aí já tá virando. Se não souber o tipo de espécie de animal, o que a gente faz? A gente precisa procurar. É certo? Por informação em livro ou com outras pessoas, né? Até a gente descobriu a tal espécie. A gente já recolheu vários tipos de animais aqui que a gente nem sabia qual é a espécie. E até amostras de água, que nem vamos fazer uma agora aqui. Vamos fazer uma aqui agora. Vamos fazer uma amostra aqui. Não. Quem vai fazer uma aqui, tinha que fazer uma lá, né? Onde? Lá na chegada, lá? Não, lá na mais. Mas a gente não tinha... Nós estamos fazendo coleta de três em três, cada semana a gente está andando mais longe. A gente já fez coleta lá do... Já fizemos coleta. Aqui, olha, uma coleta. Quem vai fazer essa coleta aqui, gente? Pode ser daqui, põe na... Isso aqui a gente tem que colher com o barco andando. Você faz a coleta com... Deixa pra ela aqui mesmo, deixa pra ela aqui. A não ser que a gente acompanhe o barco de vocês pra mim registrar isso. Você tem que segurar isso aqui, tá? Ele vai colher aqui, isso aqui. Aí isso aqui nós vamos colocar dentro de vidrinho. Como a gente vai colher? Nós vamos acompanhar o barco deles. Enquanto eles estão pra gente filmar isso aí. Nós estamos colhendo aqui agora o. Computação? Não? Não. Ainda vai ter. Aqui, ó. Vai virar pra chutar. Vamos coletar aqui agora. Aqui é muito rápido. Ensina pra ela aqui que a água tem que passar, ó. A água tem que passar por dentro desse arco aí quando o barco estiver andando. Não, você jogou agora aqui. Não é diesel, não. Mas vamos lá. Não, isso aí não entra nada, não. Pode deixar. Não entra, não. Vai ter que colher passando pelo coador aí, ó. O barco tem que estar andando. Ficar de costas com você aí. Você deixa? Ela vai pescar o quê? Quem? Professora de quê? A Cândida. Ah, Cândida nada. Quando ela vem pra cá, ela fica mansinha. Não, não. Avisa quando ela for vir, porque a gente não vê. Nada. Tá bom? Essa aqui, tá? Nós vamos fazer uma coleta, né? Tá? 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 Tá
Esse eu pago pra ver. É isso, mano. Represa. Não, não. Cadê agora atrás? Oh, baixo. Basta ao 4 mil, né? Aham. Uhum. Caraca. Você não é. Você é outro do corpo de bombeiro? A gente. Oh, ó, cuidado com a câmera aqui. É, você é do. Você veio da outra vez? Estava aqui da outra vez? Não, né? Então se apresenta aí pra nós aí, que você é um. Olha aí, ó, tá vendo? Deu sentido essa. Novo recorde, novo recorde. Essa Álvaro. Ligeira. Peraí, deixa eu desligar o motor. Sou bombeiro, é um prazer estar aqui com esse projeto aí. Espero aprender com vocês muito. E voltar mais vezes. Obrigada. Isso me dá uma mania de falar isso. Isso. Outra ali já tá viciada aqui, ó. Eu sou o jabuti, pessoal. É o jabuti. Apelido? Apelido não, é nome mesmo. Deixa eu te dar uma olhadinha. Jabut. Como é? Coleta de plânctons? Eu sou coleta de plânctons hoje. E micro-organismo da água na superfície. Certo. Hoje é só. Pode jogar tudo. Principalmente o fundo. Pode. Olha a coloração da água. Tá aprendendo. Vamos estar concentrados. Deixa eu ver de perto aí. Joga. Agora, depois a gente vai ter que. Pode manter. Vem cá, vocês acham que pode manter isso aqui fechado lá no laboratório? Pode. Laboratório não. Gente, nós estamos fazendo aqui um trabalho aqui. Olha, gente. Nós estamos fazendo um trabalho aqui. Coleta, certo? Então, isso aqui vai pro laboratório agora, né? Isso tinha que ser esterilizado, né? Suponhamos que isso aqui esteja esterilizado, mas se sabe, né? É uma pergunta que fica lá, que nós pegamos o vidro lá e tinha que ter essa característica. Não, essa informação. Opa! Essa informação. Então, chega lá no laboratório, o que eu vou fazer com esse vidro aqui? Deixa tampado assim? Não. Se eu deixar tampado, vai acontecer o quê? Vai morrer. Porque lá não tem oxigênio, né? Os plânctons e os outros bichos vão morrer. Então eu abro e deixo aberto ali. E os laboratoristas sabem que esse aqui foi coletado tal hora, tal dia, né? Pra pesquisa. Então, acho que a gente já pode ir pra lá, né? Não, agora vamos fazer uma coleta lá no outro lado. Lá. Do outro lado? É, tem que ter duas coletas. É. A vida que o Vicente pediu a Deus. Então a gente faz duas no, lá na ponta, do outro, na outra ponta. Ah, a gente tira a gente faz pra lá. Fazer do mesmo lá. Na mesmo ponto. Ai, meu Deus. Tem um outro remo. Pega um aqui. Oi. Então as meninas vão remar. Eu posso, né? Muito aqui o remo aqui. Ah, que refresco. Olha, não pode molhar a câmera não. Pode deixar mergulhar um pouco mais. E... Ei, pirutina! Que aí, tá doida mesmo? Tá louco. Gente, vai pegar na câmera. Ô, minha filha, como é que eu vou pra... Não vai, meu filho. Inglês agora. Não, daqui a pouco serve. Vamos ver se ajuda lá. Já tá quase certo. Ai, gente. É, eu vou ter que derrubar na água, né? Derruba. Não. Vai dar micose. É mesmo? Ah, não, gente. Não, pelo amor de Deus.
Não, não, faz isso mesmo. Não, não faz. Não, deve cosa ou de costas. Ah, eita! Meu Deus do céu. Seca aí. Toma, seca o boné. Caraca! Molequinhas, molequinhas. Vai, a professora Lisa tá revoltada. Ela nem se atormentou. Dois membros, vocês vão. A próxima vez a gente não vem. É, depois a gente não vem. Pesada. Nem se pedir pra nada, mas tem que fazer essa alegria desse carro. É, isso aí. É, né? Mas é que estamos no destino. Deixa eu pegar ali o negócio ali. Tem uma moeda aí? Tenho, 10 centavos, certo? Não, 1 centavo. 1 centavo. Eu tenho uma moeda. Eu quero fazer um pouquinho tranquilo. Tá aí. Essa moeda aí que tem que fazer. Bom, no lago não tem comércio ainda, pra tomar ele pra quê? Tem. Se a gente fosse fazer uma coleta mais... Né, pode fazer em vários níveis de profundidade, né? Mas aí, esse tipo de instrumento já não dá, né? Isso é só superficial. Exame de uma coleta superficial. Realmente é quem vai encontrar? Um esgoto, né? Fezes, material... para eu! Então tá, ó, vamos, tá na hora da gente encontrar o pessoal lá, vamos embora. Para de gracinha você, hein? Você tá muito papadinho, gente. Eu tô pegando na cara de um pai. Não é mesmo não, o professor tá revoltado. Eu não fiz nada, ele me olhou. Deixa ele passar na frente um pouquinho. Olê! Caralho, pau! Ah, você tem que fazer isso para a gente voltar pra casa, né? Volta a casa de barco. Thank you.
Ex-professora do colégio, né? E dando aula agora no CASEB. E a gente está interessada em participar do projeto. Aí você acha? Acha como do projeto? Eu trabalho lá com sexta série. Certo. Então teria que ser assim, a nível assim, bem mais, né, simples. E nós estamos trabalhando justamente com esses seres mais simples. Então a gente vai ver com o professor para ver como participar, né? É isso aí. Certo. Obrigado. Coleóptero. Desova de um coleóptero. Aqui vocês podem acompanhar a desova de um coleóptero. Numa lobeira, né? É. A planta que está sendo usada para curar até a tuberculose. A planta que está sendo usada para curar até a tuberculose. Certo. Hoje, de serviço, sou um soldado Rui. Estamos aqui para ajudar o pessoal a fazer os serviços, estudos sobre o lago do Paraná. Tudo bom? Obrigado. Sou João Couto. Tudo bem? Tudo bem? Agora, é Cabo Edson, certo? Cabo Edson? É. Cabo Edson. Douglas Pérez. Está nos ajudando aqui com o nosso projeto. Nosso transporte.
bastante disso pra ele.